A localidade surgiu no século XVII e era então conhecida como Tapera. Conta-se que um caboclo pescou uma grande piranha em um riacho chamado Das Piranhas. Ele preparou e salgou o peixe e o levou para casa, onde verificou que esquecera o cutelo. E voltando-se para o filho, disse: "Vá ao porto da Piranha e traga o meu cutelo." É essa versão, transmitida de geração a geração, segundo parece, deu origem ao nome Piranhas. A povoação de Tapera, com o decorrer dos anos, se organizou e, ao mesmo tempo, o povoado que surgiu à beira do riacho se estendeu até Tapera. E só em 1885, Piranhas passou a distrito. E a cidade ficou conhecida nacionalmente por ser o local onde as cabeças do cangaceiro Lampião e da sua esposa Maria Bonita e também de outros do seu bando ficaram expostas após a decapitação. No Museu do Sertão há várias fotos de Lampião e Maria Bonita, inclusive a foto que registra o empilhamento das cabeças na escadaria da Prefeitura Municipal. O lugar emociona por sua beleza e simplicidade. Coqueirais, dunas móveis, artesanato e, é claro, o velho Chico tornam essa viagem mais que perfeita. Parece cenário de filme, é o que todo mundo fala ao chegar. E é mesmo. Cenas da produção do filme Deus é Brasileiro, contracenadas por Antônio Fagundes e Wagner Moura, foram gravadas por essas bandas, assim também como a novela Velho Chico. E durante o passeio por um dos maiores cânions do mundo, é possível conhecer mais e mais da história desse lugar incrível. Se você der sorte e pegar um bom guia, ele vai te contando cada detalhe, falando o nome das pedras e por aí vai. Nós hospedamos no conceituado hotel Pedra do Sino. Quartos suntuosos com vista para o Rio São Francisco. Atendimento impecável, café da manhã sem igual. E olha, recentemente a piscina foi toda reformada. Olha que linda! E de uma coisa, eu tenho certeza que ninguém vai discordar de mim. O Brasil tem belezas únicas. E você, quando se programar para vir ao Nordeste, não se esqueça de colocar aí no seu roteiro a cidade de Piranhas.